Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Eu sou o Yokai. O vídeo de hoje ele vai ser aquele esquema meio que raro, né? Que é o raro, não. Aquele esquema lá de juntar a OCP, né? Que é a Oficina de Criação de Personagens, junto com a Ficção em Debate, né? Juntando um eixo temático comum para pelo menos umas três obras, para debater as três obras, enfim, vendo as características em comum e as peculiaridades de como cada uma delas desenvolve essa característica em comum. O ponto central que eu vou debater, né, o eixo central que eu vou usar, é o tema da solidão. E os filmes que eu vou usar, no caso, no, as obras que eu já debati, né, dá para ver em outros vídeos, mas eu, enfim, aprofundar isso nesse eixo aqui junto coletivamente, fazendo elas um intrincado entre as obras, né, um paralelo entre as obras, vai ser o The Virtues, aquela série lá de quatro episódios que eu falei no vídeo anterior, o Pequeno OVA Je T'aime, do Mamoru Oshii, que é aquele OVA do cachorrinho lá do Bass Hound. E o último que eu lancei agora, que foi o Jinho, né? Que é a série animada também do Mamoru Oshii, né? Também do Mamoru Oshii. Então, a pegada da solidão, né? Vou colar aqui os slides para vocês terem uma ideia da série. Aí eu debato personagem por personagem. Então, aqui temos o Joseph, né? Do The Virtues. E a solidão no The Virtues, principalmente em relação a ele, né? Ela se deve muito ao abandono, uma solidão com uma causa muito específica, e uma causa que historicamente e na infância dele se desenvolve e até a vida adulta, que é a solidão por ele ser abandonado, né? A solidão que vai aumentando e dando todas as consequências da personalidade dele, de todas as ações dele posteriores, devido a esse fato, a essa ausência, né, de mãe, de pai, de figura afetiva, né, e que se desenvolve no decorrer da vida dele. Então, o eixo central dessa solidão em específico é uma solidão causada pela falta da presença, né, pela ausência de pessoas que uma hora já estiveram ali e por essa carência, por essa necessidade afetiva não suprida, que ele, enfim, que acontece com ele no decorrer da vida dele. E causa inúmeras consequências para com ele, né? Ele se torna uma pessoa alcoólatra, com problemas psicológicos graves, que não consegue se firmar na vida, né? Ele tem vários problemas e sofre demais, né? Então a solidão é no eixo do The Virtues funciona junto a esse personagem, por esse vazio, proposital, no sentido de que teve uma ação que tornou esse vazio real, né? Que materializou esse vazio e que agride ele constantemente no decorrer de sua vida. E embora ele volte para a família depois para tentar buscar, né, um lastro de afeto, ainda se mantém um personagem meio que isolado, né, muito ferido por todo o processo histórico dele. Outro personagem que a gente pode debater, acho que dá para debater primeiro o Je T'aime, que é mais fácil, é o nosso cachorro, né, o Bass Hound. A solidão do Bass Hound é uma solidão muito passiva, né, ao contrário da solidão do Joseph, que foi abandonado. O Bass Hound ele não foi abandonado, ele não é dado como alguém que teve uma companhia. Aparentemente ele teve uma companhia anterior, ele teve uma relação com seres vivos ou com seres humanos. Tem a memória dele, os flashbacks, mas o abandono dele é um abandono mais, digamos, não proposital, né? Não é um abandono de conflito, é um abandono de sei lá. Simplesmente aconteceu de ele não ter mais ninguém para ter contato para com ele. E ele se torna um ser vagante à busca constante, né, em busca constante de afeto, em busca constante de amor, em busca constante de uma aceitabilidade, de algo para além dele, né, de algo também voltando ao passado, né, porque de algo que já existiu para com ele, uma interação que já existiu para com ele que agora não existe mais. Então é sempre essa retomada melancólica de um passado, né, de uma nostalgia que não existe mais. Não é a mesma coisa que o Joseph, ele não tem um trauma, né, ele não é um, ele é um cachorro, né? Mas o trauma central dele é o fato do presente, né, não é um trauma do passado. O abandono dele é presente, o abandono dele é dia a dia, é um isolamento cotidiano, né, que a solidão dele se mantém ali por falta do lastro, né, da pessoa com quem ele interaja. Mas isso não tem uma grande consequência na psique dele. Ele interage com o ambiente, né? Ele ainda tem uma espécie de fluidez na vida dele, uma fluidez estranha, né? Porque é um OVA curto, não dá para saber as características de vida dele no sentido de
subsistência, essas coisas, né? É uma coisa fantasiosa, no caso. Mas é muito interessante, principalmente esse fator, né, de ele ser um ser extremamente solitário, é o mais solitário dos três, né, porque ele não tem contato humano algum, ou contato vivo praticamente nenhum com outro ser vivo. Então ele tá numa ilha, assim, é o personagem mais deslocado, né, a solidão mais plena, a solidão onde não tem nem agressão do outro, nem a ausência do outro para que te agrida. Você não tem nem a ausência, nem a presença, nem a ausência do outro. Então é uma solidão bem, bem essencial, assim, eu diria. Uma solidão mais sólida, se é que dá para pensar desse modo. Mas é isso, a solidão dele é a mais pura, né? É a mais essencial. E em contraste, para debater a solidão dos personagens do Jinro, né? A Amemiya e o Fuse, né? Cada um tem uma solidão distinta. A Amemiya, ela também tem essa... Ela tem a pegada, além de ela ter sido abandonada pela sociedade, ela tem a pegada de ela abandonar a sociedade e ela abandonar as coisas ao redor, né? Então a solidão dela é uma solidão de descrença, de perda de fé e de vazio muito profundo, de existencial mesmo. Então ela não tem nenhum lastro familiar, a sociedade para ela também não tem um lastro que a mantenha, né, interagindo com a sociedade. Ela não está numa situação de possibilidade de desenvolver relações sociais, né? Ela está, a sociedade é cindida, né, o cenário é cindido e tal, está num grande conflito. E ela é usada, então ela tem toda aquela solidão de ser um instrumento, que é uma solidão muito específica, instrumental, né? Quando você é utilizado, abusado, enfim, explorado por um outro, e você não é considerado e não é visto como um ser vivo, você é visto como um objeto, e não se relaciona com você de verdade, não tem empatia por você, você simplesmente está ali para cumprir uma função. Então esse é o tipo de solidão que ela possui, ao contrário do Fuse, que tem um outro tipo de solidão. A solidão dele é uma solidão dentro do ambiente de coletividade, é uma solidão de irmandade, sabe? Ele se conecta com o ambiente dele, que no caso é a força-tarefa militar dele, de polícia, né? E ele se conecta com todo esse processo rígido de treinamento e de moldamento, né? De construção da sua identidade. Ele não tem esse problema nesse sentido. Mas a solidão dele é uma solidão interna, né? Interna no sentido de dentro do grupo. Ele é um lobo dentre lobos. E ele é um lobo sozinho dentre esses lobos, porque cada lobo é individual demais. Ele tem um contato na tarefa, um contato na coletividade da função, da estrutura ali, da organização, né? Eles são uma facção, né? A facção é uma família, mas individualmente, cada membro dentro da facção é um indivíduo isolado e não tem uma real empatia um pelo outro. Eles têm um lastro, né? Um laço que se dá pela organização, né? A palavra não é organização, eu não sei direito. Mas enfim, pela facção. Usar a facção não é uma boa palavra. Mas é uma coisa mais de coletivo de função, né? De coletivo de profissão, de aglutinação de personalidades, né? Com personalidades com histórico comum, com treinamento em comum. Porém, para além disso, são pessoas isoladas que não interagem umas com as outras, que não conhecem muito umas as outras, que são rasas, que são superficiais e são, enfim, são isoladas umas das outras. É como se fossem núcleos de identidade que não têm contato afetivo. O único contato de companheirismo que eles têm é um propósito maior, que é um propósito da corporação. E essa solidão dele, ele não é uma solidão de abandono, porque ele não foi abandonado, ele está dentro da coletividade, né? Dentro de um abraço ali, de um afeto, mas não é um afeto humano, é um afeto profissional. E então ele também está sozinho, e ele, eu acho que que demonstra os sinais menos, embora ele seja melancólico, os sinais de solidão dele são os que menos são extravagantes, assim, que menos se propõe, né, se propagam, né? se apresentam, sinais que menos se apresentam com força, eu diria, pelo menos na minha teoria. Dentre esses três personagens, a solidão dele é a solidão que menos parece solitária, embora ele seja bem melancólico, ele seja um personagem deslocado.
muito deslocado, porque ele está num conflito muito grande entre a humanidade dele e a profissão dele. Então são esses três eixos, né? Acabou sendo quatro personagens, mas com quatro eixos no caso. Mas são esses eixos de debate temático que eu gostaria de expor aqui, né? E alencar e amarrar, né? E as diferenças. Deu para perceber que uma solidão de abandono é bem diferente de uma solidão de ausência completa, uma solidão plena, né? De não ter nem sido abandonado, de simplesmente não estar relacionado com ninguém, tipo do cachorro, como uma solidão onde você se torna um objeto, como a da anemia, e uma solidão onde você está inserido dentro de um contexto coletivo, mas a sua individualidade não tem a ver com a sua profissão. E você está num conflito e você não consegue se identificar e ter laços afetivos com o ambiente que no qual você faz parte. E são essas solidões que essas solidões. Essa, acho que esse é o plural mesmo. São esses meios, né, de se interagir com a solidão que se diversificam entre N personagens e o quanto ela é uma coisa que pode ser aplicada de maneira diversa a cada contexto, nesse sentido, né? Contextos que afetam e se desenvolvem de maneira também muito particular. Eu vou ficar por aqui, era um vídeo mais para fazer essa OCP junto ao Ficção em Debate, né? A FIDE, para juntar essas obras que são completamente diferentes umas das outras, mas que trabalham com um tema em comum e debater esse tema em comum que eu acabei de fazer. Bom, obrigado pessoas por me ouvirem. Até um próximo vídeo. A gente se vê.